Olá, você que acompanha o Rota da Notícia. Vamos conversar com o pai criador do Samba de Nazaré, Amadeu Aragão, sobre um projeto que eles estão desenvolvendo com a Prefeitura de Jacobina para fazer um samba aqui para a nossa região. É verdade. Eu sou Amadeu Aragão, estou junto com o pessoal da cultura de Jacobina, a Prefeitura me apoiando, o prefeito e Celso, diretor de cultura de Jacobina, e assim, agora eu posso dizer que tem um apoio no Samba de Nazaré que eu nunca tive, né? E estamos aí programando aí, vamos fazer o circuito do samba de Jacobina e da região, e aproveitar essa oportunidade para convidar os sambadores de Jacobina. Eu falo de Jacobina, não é de outra cidade, é de Jacobina e a região de Jacobina. Onde tiver sambador, nós vamos procurar esse povo, reunir com os cabeças lá da festa para nós fazer esse movimento, né? Fazer o samba, que é isso aí que eu sei fazer, sei organizar, e eu estou junto com o Celso para fazer essa festa bonita que não é para morrer. O samba de Jacobina não pode morrer. Enquanto eu estiver permanecer nesse planeta, eu tenho que fazer o que eu mais gosto, que é samba. E assim, eu digo ao povo de Nazaré, de Jacobina e da região nossa, que o samba de Nazaré há 2 anos que não acontece devido à pandemia, né? A gente não pode arriscar a saúde da gente nem a saúde dos outros. Mas estamos esperando uma oportunidade para a gente voltar com força total a fazer o samba de Nazaré. Isso, né? É importante para exaltar a nossa cultura da nossa região, né? E convidar todas as pessoas, como você falou, né? Que vai atrás, e as pessoas que fazem samba podem procurar aqui o Maestro Celso no Centro Cultural para conversar sobre isso, para se apresentar nesse evento. Exatamente. É isso que nós queremos. Que todos tenham uma oportunidade, né? E agora chegou a vez de quem nunca teve a oportunidade de se apresentar, mostrar uma coisa que ele sabe fazer, que gosta, que é o samba. Agora chegou a vez dele procurar a gente, né? Procurar principalmente Celso aqui no Centro Cultural e se apresentar e conversar sobre essa cultura que estava morta, que abaixo de Deus Amadeu resgatou, né? Depois de Amadeu apareceu muita gente aí que foi muito bom, que deram iniciativa também em sua cidade, em sua região, e o samba começou a ressuscitar. Onde tiver sambador, eu vou ser um garimpeiro, eu vou estar procurando vocês aí no distrito, aí na região de vocês, nós vamos sentar, conversar. Onde tiver alguém que toca um cavaquinho, que canta uma chula, que bate um pandeiro, nós vamos fazer o samba. É isso que nós estamos querendo, fazer o circuito do samba de roda, chula e batuque. Com imagens de Luiz Jesus, Bruno Cardoso para o programa Rota da Notícia. Música.